Aqui quem tá assistindo? O Mickey, né, filho? Não, está assistindo? O Mickey! Ovo dourado! Super legal, filho! É? Ó, oh, manda beijo, manda beijo, beijo! Cadê a cabeça do Anthony? Onde? Olha a cabeça do Anthony! Cadê o neném? Dá oi pra mamãe. Fala, dá tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau. Tudo que passou, Ju. Um dos outros é o da equipe.